Semana da Beleza Guanabara. Kit Pantene O3M, R$ 9,99. Ampola Pantene com 3 unidades, R$ 4,99. Creme Novex 1 quilo, R$ 9,99. Kit Novex ou Palmolive, R$ 5,98. Sabonete Dermacide, R$ 9,99. Absorvente Always com 8, R$ 1,99. Colgate Triplação, R$ 0,99. Lenços Turma da Mônica, R$ 5,99. Fraldas Turma da Mônica ou Pamper Super Sec, R$ 9,99. Papel Personal com 16, R$ 9,99. Sabão Tix a 2 quilos, R$ 7,98. Filé de frango Sadia pacote, R$ 7,99. Condensado Italac, R$ 2,99. Azeite andorinha extra virgem, R$ 13,98. Café Pilão, R$ 10,98. Feijão preto que caldo quilo, R$ 3,99. Arroz ouro nobre 5 quilos, R$ 9,95. Açúcar Guarani quilo, R$ 1,87.